busca do elo perdido. Cara, vê se eu consigo subir pro... ouro, cara, desse... Bem-vindo a Summer's Rift. Eu sei que você consegue. O foda é que agora tá todo mundo querendo pegar a Gold. Quebra. 30 segundos para a liberação das tropas. Ou acabar com ele. Ô, brother, bota uma white, pô. White, pô. Ativar o caps lock aqui porque o vagabundo fica puto. Tropas liberadas. Eu tenho 5 motivos pra você calar a boca. Deixa minha mão falar em por mim. First blood. Aqui é bom passar aqui por baixo, tá ligado? Porque ele não me vê. Eles nunca vão saber.
foi eliminado. Plano? Eu não preciso de um plano. Se você bater num muro, bata com força. Um aliado foi eliminado. Grupo de demolição, uma garota. Neutralizado. Nananina, não. Lá vou eu salvar o dia. Ou acabar com ele. Eu tô fazendo isso. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Deixo minhas mãos falarem por mim. Vamos quebrar tudo. Às vezes você precisa fazer uma coisa. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Eles nunca vão saber o que me atingiu. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Para, cara, porra. Vi? É de violência. Um aliado foi eliminado. Plano? Eu não preciso de um plano.
Um aliado foi eliminado. Eu tô fazendo isso do meu jeito. Deixo minhas mãos falarem por mim. Aliados foi eliminados. Foi eliminado. Neutralizado. Killings foi inimiga. A luz vai te guiar. Aí gastou o FC, certinho. Um aliado foi eliminado. Às vezes, você precisa fazer uma porta. Miserável voltou. Eles nunca vão saber o que você pediu. Caralho, mano. Foi eliminado. Vou fazer uma marca nele. A melhor de que eu tô. Um aliado foi eliminado. Eles nunca se cansam de preso. Eu sou o meu próprio reforço. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Foi eliminado. Neutralizado.
oferecido. Killing spree inimiga. Double kill inimigo. Neutralizado. Mas você dá pro resto. Você foi eliminado. Acredite, foi melhor assim. Sua torre foi destruída. Está implacável. Você precisa fazer uma porta. Sua torre foi destruída. Neutralizado. Nananina, não. O inimigo está invencível. Um aliado foi eliminado. Aí os caras conseguem tomar. Meu Deus do céu. Inimigo. Mano, porra, não quer lutar, mano. Tá efeito, cara. Este. Traga o martelo. Se você bater num muro, bata com força. Burro pra cacete. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída.
preciso de um plano. A merda, uma bot mesmo que não tem a porra pra vencer. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Grupo de demolição, uma garota. Neutralizado. Nananina, não. Inimigo enfurecido. Está implacável. Deixo minhas mãos falarem por mim. Sua torre foi destruída. Você precisa fazer uma porta. Você eliminou o inimigo. Double kill inimigo. Eu amo o jeito que sangue fica ao chão. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Eles nunca vão saber o que os atingiu. Um inimigo está dominando. Eu tô fazendo isso do meu jeito. Se tornou lendário. Invocador saiu do jogo.
Derrota.